Com o lançamento do episódio 2 da parte 2 de Spy Family, muitos ficaram bastante ansiosos para o episódio 3 do anime. Então é por isso que hoje nesse vídeo vamos estar falando sobre o episódio 3 da segunda parte de Spy X Family, a data de lançamento e onde você pode estar assistindo. Bem, antes de começar a assistir, for novo por aqui, já deixa o like e se inscreve aí para estar ajudando o canal. Para mim sempre tá aqui a cada dia com vocês, trazendo várias informações sobre vários animes e mangás. Bom pessoal, sem muita enrolação, o episódio 3 da parte 2 de Spy Family terá seu lançamento na plataforma de streaming da Crunchyroll no dia 15 de outubro. Já o horário que o episódio será exibido será às 8h30 da manhã para os assinantes premium da Crunchyroll. Bom, mas para você que não é assinante e vê animes e plataformas online, é bem provável que o episódio tenha uns 30 minutos de atraso, chegando assim às 9 horas da manhã. Bom, agora onde você pode estar assistindo o episódio 3 da parte 2 de Spy Family depois do seu lançamento? Bom, para você como aplicativo, eu recomendo Bet Anime e o Animes Brasil, e como site eu recomendo Anime Faro, Goiabu e o Anime Aibo. Lembrando que se houver algum tipo de atraso, é seu aplicativo ou site, mas se houver, usem esses aí que eu recomendei. Mas enfim, pessoal, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Quando tiver mais informações sobre vários animes da temporada, eu já trago aqui pra vocês. Ah, e olha, não se esquece de se inscrever e deixar o like, hein? Bom, até uma próxima, pessoal.